such a sweet insanity. Tu familia juega. Nonetheless, you know, in the heart of every family, there's a love that starts by letting go. Puberdade, versão brasileira Herbert Richards. Ah, comida congelada. É, eu tô tão sem jeito, não tenho nada para vestir. Será que pode me emprestar o seu freezer? Hoje à noite é a festa da Rebeca e o nosso freezer está cheio de sorvetes, doces e essas comidas que adolescentes adoram. Claro, claro. Daqui. Não, eu levo. Tá. Acho melhor usar luvas. É claro. Feliz aniversário, Rebeca. 13 anos, hein? Como é que se sente assim sendo uma adolescente perfeita? Ah, é ótimo. Eu vou usar maquiagem, salto alto e vou chegar tarde à noite. Vai sonhando. Valerie, você pode nos emprestar a sua pipoqueira? Claro, claro. Tá um pouco suja porque não usa muito tempo, tá? Ah, isso não vai ser problema nenhum. Mas não seria a festa do pijama sem pipoca. E a que horas é essa festa mesmo, hein? Não interessa. Não interessa? Ah, não vai querer dizer que a Rebeca quer que a gente chegue tarde, não é? Sai dessa, Winnie, é só pra meninas. Ah, mas por que isso? É, o que que vocês fazem? Fazem alguma coisa demais? Ah, fazemos sim. Acontece que vocês nunca vão saber o que é. Tchau. Tchau. Mãe. Ah, não, eu não vou falar. Olha, nós mulheres fazemos festas do pijama e realizamos rituais femininos secretos. E os homens vão para uma cabana e usam animais mortos na cabeça.